Eu gostei sempre, desde pequenino, de tudo o que era antigo. História foi a minha paixão. E depois, já estava a lecionar no seminário, prefeito e professor no seminário aqui na Real. E um dia recebemos um telefonema de Lisboa, de um padre velhote daqui. Estava em Lisboa a tratar de umas coisas. E chegou-se o sábado, ele tinha missas ao domingo, nas suas paróquias, e não podia vir. Então pediu ao seminário que fosse algum de nós, algum dos padres, seminar rezar-lhe as missas, nas duas freguesias que ele tinha, perto da Lijó. E eu era o único que tinha o Volkswagen. Os outros não tinham carro nenhum, eu tinha o Volkswagen. Eu estava nas paróquias e precisava de carro, e tinha uma moto, eu depois tive o carro e a moto, e depois fiquei só com o carro. E tinha um Volkswagen. E os outros perguntaram-me: tu queres lá ir rezar as missas? Eu quero, que eu queria dar umas voltas, quero. E fui. As missas, alugaram de ir rezar missas no concelho de Alijó. Fica daqui, fica aí 15 quilómetros daqui. E cheguei à primeira paróquia, tinha muito tempo, porque o meu colega velhote andava a pé e levava-lhe 1 hora a chegar de uma terra à outra, e eu chegava em 5 minutos de carro. E no fim da missa encontrei lá 3 rapazitos, dos seus 11 anos, 12 anos, e comecei a conversar com eles. E era o homem, são eles, eram vós. Estão de seis, somos daqui perto e tal. E você vê o caminho para aquele castro que está lá. Sabemos. Vai lá o carro, vai. Queres vir comigo? Vamos ensinar um caminho. Pintei. E eles foram comigo, sentados no carro, lá fomos. E andávamos no castro. Um castro que era colossal. Colossal. Tinha coisas extraordinárias aquele castro. Quando andávamos assim lá no castro a passear e a ver, diz um deles: inventamos um castro na nossa aldeia e lá aparecem pacharricas. Pacharricas? O que é isso, pacharricas? Disse que aquilo é dinheiro antigo, aquilo é de metal, escuro, assim pequenino, de botões, mas é de metal. Quem é que tem disso? Eles eram três e cada um tinha três. Tem três, outro tem três. Bem, então deixe comigo o resto da tarde e no fim da tarde eu levo-os a casa e mostraremos para as ricas. E assim foi. Cheguei à aldeia deles, uma aldeia chamada Cadaval, que fica no topo das curvas de Mursa. E eles foram buscar as ricas, esperei. E apareceram com 3 moedas cada uma do século IV. Eu era professor de História, conhecia nomes daqueles imperadores, e estava lá tudo escrito em latim, também sabia latim. Bem, já sei que isto é tudo século IV. E perguntei: mas mandeis isto? Vendemos? Quanto é que isto custa? 5 croas cada uma. É o que nos dão por elas. Então eu dou os 5 escudos por cada uma. E no domingo venho cá, à tarde, e quem tiver pacharicas eu compro. E assim foi. Cheguei lá, levei todo o dinheiro que tinha, eu tinha pouco. E cheguei à aldeia, constou que estava lá o padre que comprava as pacharricas. Veio um, vinha com a moga, outro com o prato, outro vinha com a saquita, outro vinha com as mãos assim, e eu já não tinha dinheiro para comprar aquilo por 5 escudos cada uma. 20 escudos por esse prato delas, 10 escudos por esse. E levei-me para casa um saquinho delas, jeitoso. Eram moedas muito estragadas, porque apareciam num lugar onde havia agricultura. Os arados mexiam aquilo tudo e, portanto, elas estavam muito estragadas, além do verdete que tinham, estavam muito gastas de serem mexidas. E trouxe-os para casa. Tinha trazido de Londres um livro sobre numismática romana com as generalidades. Fui ver e lá estavam as moedas, as fotografias e a classificação e tal. Comecei a organizar uma coleção. Com aquelas moedas fraquinhas, mas com a coleção. No ano seguinte,
fui a Londres, eu ia para lá todos os anos, passava 2 meses, as minhas férias. E trouxe o melhor que havia no mundo, sobre moedas. Comprei o melhor que havia. E depois começou a constar que na província toda, quem encontrasse moedas que ninguém sabia o que era, vinha a Vila Real ao padre, um padre que é a Vila Real. E vinham cá conversar comigo, traziam as moedas e eu comprava. Fazia-me um negócio. Nunca deixei escapar nenhuma moeda que tivesse aparecido no distrito de Vila Real e até em Bragança. Todas quantas me apareceram, comprei-as todas. Vi-me parvo com o dinheiro, porque eu ganhava relativamente pouco. E pensava assim, estas não as deixo ir embora. Comprava. Para o ano de cá nunca mais aparece, tornava a aparecer, tornava a comprar. E às vezes vi-me parvo economicamente.